Tá 22, tá leve, eu peguei 14. 14? Parabéns aí. Causou outro também. Segundo fechou também, né? Cara, pegou como se não fosse nada. Esse aí é duas rodelas dessa no café da manhã, pra começar o dia. Caramba, meu! Você tá esperando o suco do Julinho, que deu na criada. Ele tá esperando seu suco. Igual na criança. Ô Batista, me ajuda aqui, por favor. Ajuda ali, ó, levantar. Só levantar. Já, Pátio, não tem força. Cuidado. Ai, não faz isso, seu louco. Deixa eu tirar meu pé. Vai. Isso aí, pô. Ué? É isso que eu te falei. Acredita na sua força. Meu Deus. É isso que eu tô falando. Eu levantei quanto? 60 quilos. Seu peso aí, ó. Tá vendo? Você tem mais força do que você imagina.